Bom dia pessoal do YouTube! Hoje eu vou ensinar vocês a acabar definitivamente com essas pragas aí que vem afetando a sua hortaliça, a sua frutífera. Então eu queria apresentar para vocês, antes eu falava com meus inscritos aí, o nome era Jazinon. Agora esse aqui tem o mesmo princípio ativo do diazinon. Eu gostaria que você prestasse bastante atenção, caneta e papel na sua mão, porque aqui você vai acabar com as formiguinhas, cochonilha, lagarta, tudo que come as suas plantas aí, ó. Então você não faz sem pegar essa dosagem que eu vou passar para você aqui. Que isso aqui é um remédio, é um inseticida agressivo beleza? Vocês podem usar ele aí tranquilo, que é um remédio muito bom e eu recomendo, desde já eu gostaria de estar falando com vocês aí, eu recomendo vocês bater na sua planta mas esperar pelo menos duas semanas para você colher da planta, porque eu vou bater isso aqui em hortaliça, porque as pragas estão quase acabando, pulgão lagarto, lagarta, quase acabando com a minhas couve e a minha couve é uma espécie muito rara, não compensa eu perder ela para as pragas, então vamos lá, o passo a passo sem enrolação que eu vou ensinar vocês a dosar certinha que você vai usar desse remédio aqui, ó, desse inseticida aqui você encontra nas melhores casas do agricultor aí no seu estado onde é que você esteja você vai encontrar aqui ó agora vamos lá essa dosagem, o pacotinho inteiro, eu usaria ele em uma bomba de 20 litros de água. Esse pacotinho, se vocês for observar, ele tem 25 gramas. 25 gramas se usa em 20 litros de água. Então eu vou calcular aqui, ó. Eu vou calcular aqui um grama, mais ou menos, essa colherzinha aqui, ó, rasinha. Ela não precisa estar tá cheinha, assim que esse remédio, pessoal, ele é um pouco forte. Então vamos lá. Esse pouquinho aqui, ó, vamos colocar nesse vidrinho aqui, ó. Isso aí. Ó. Agora vou colocar com o meu dedo mesmo. Ele é solúvel em água, tá, pessoal? Ó, mas preste bastante atenção, tá? Até no, até no manuseio, preste atenção que eu vou terminar de encher esse litro ali. Então agora eu coloquei nesse pouquinho de água só para me diluir o remédio e vão terminar de encher esse litro. Pessoal, preste bem atenção como que a minha couve está. Nesses dias aí que andou chovendo eu descuidei um pouco dela. Aqui nós vamos encontrar aqui, ó. Talvez você não vai ter essa visão toda que eu estou tendo aqui. Mas aqui eu estou vendo pulgão, cochonilha, mosca branca. Quando eu balancei a couve aqui, voou um tanto de ninfa de mosca branca, que é o filhotinho da mosca branca. Então esse veneno que eu vou aplicar aqui, esse inseticida, você vai ficar aí pelo menos 15 dias sem colher da sua couve. É isso mesmo. Mas se eu deixar ela aqui, ó, se eu deixar, você pode perceber que ela vai matar a couve por completo. Então preste bem atenção: ó. se eu sacudir aqui, vai voar um tanto de ninfa da mosca branca. Então eu preciso dessas mudas, eu preciso que essas mudas estejam saudáveis para mim é, continuar a minha produção dessa couve, que passa ano, entra ano, sai ano e eu não perdi a raça dela, a muda dela. Então é isso que eu vou fazer aqui para mostrar para vocês. Mas para mim fazer isso aqui, eu tenho que usar um remédio bem agressivo. Que nem esse remédio que eu mostrei para vocês aí no vídeo. Eu vou bater aqui, ó. E esse fogão não volta mais aqui, com certeza. Aqui, ó. Aqui eu já preservei a minha couve, ó. Vou bater nas mudinhas. Olha aqui embaixo da folha, pessoal. Como é que fica? Tá vendo, ó? Então vamos dar uma borrifadinha nela. E você vai matar tudo enquanto é praga. Não tem a larva minadora? Não aguenta esse veneno também, pessoal. A larva minadora tudo enquanto é praga que tiver na sua couve aí, na sua hortaliça em geral é só usar isso aqui ó você usou isso aqui e resolveu o seu problema é, Edson, mas esse veneno não é muito agressivo? é sim pessoal, esse veneno é muito agressivo ele é bastante agressivo mas quando chega nesse caso aqui a planta também está bastante infestada então nós não podemos usar só inseticida orgânico a gente tem que usar aquele inseticida também que é agressivo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem lagarta. Filma aqui pra mim, por favor, direitinho. Olha. Olha como tem lagarta já doida, já, ó. Tem lagartinha andando, tá vendo, ó? Então, veneno nela, ó. Veneno nela que eu não quero saber de perder essa couve. Então o que está acontecendo? Minha couve está infestada. Então, não é em toda a situação que eu é, recomendo esse reveneno, não, pessoal. Se a sua planta não tiver infestada igual a minha, pode usar um inseticida orgânico aí, ó. Pode usar o óleo de ninho, tá? Pode usar um inseticida bem mais fraco do que esse. Mas se a sua planta chegar nessa situação aqui, ó, você não resolve com inseticida orgânico. Não tem jeito. Porque a planta já está completamente contaminada. Então não tem jeito. Você faz isso aqui, tá? No dia seguinte, agora o sol já se pôs. A gente tem que bater depois que o sol se pôr. Agora o sol já se pôs. No dia seguinte, bem cedinho, eu vou dar um jato d'água nela aqui. Vou lavar as folhas e vou ficar 15 dias sem colher dessa couve. E essa couve vai ficar. Top demais, tá? Vai acabar com esse bugão tudo, com a lagarta que come aqui, com os ovos das moscas que já botaram aqui, o ovo da larva minadora, que vai nascer uma larva minadora. Nenhum deles aguenta esse produto aqui, ó. Nenhum vai aguentar esse produto, com certeza, tá? Nenhum não vai aguentar esse produto. Você pode bater que este eu garanto. E no mais, inscreva aí no canal para nos ajudar a crescer. E aquele abraço do seu grande amigo Edson Silva.